Oi, gente, tudo bem? Teve gente falando assim, Heloísa, você nunca mostra você molhando as orquídeas do corredor. Gente, meu corredor é bem estreito, tem muita planta. E outra coisa, essa mangueira aqui, ela é muito forte. O esguicho dela, sabe? Então eu tenho que tomar cuidado, senão eu molho o celular. Mas eu já resolvi isso. Ontem eu comprei um esguicho lá no Shopee. Aí eu acho que vai me atender melhor. Aí eu tava aqui molhando e olha o que que eu descobri. Gente, esse aqui foi o que eu comprei no BH. Acho que há 3 meses atrás, um amarelo maravilhoso. Veio florido, eu curti muito. E agora tá vindo aqui, ó. Pois é, agora elas estão adaptando. Eles, né? Porque Denfal, masculino. Eles estão adaptando aqui. Estão cada dia mais bonitos. Apaixonada. Olha isso. Amo ver isso aqui, ó. Perfeitas raízes. Olha que delícia. Tudo fresquinho. Olha isso. Heloísa, o que que faz isso? Água. Tem que regar bastante e tem que ter umidade no chão, que aí as raízes vão descendo em busca de umidade. Ó, muito lindas, né? Perfeitas. Então agora partiu molhar. Ai, orquidário da frente. Gente, aqui é muito pequenininho. Olha que fofura. Ah, hein? Pois é, então agora deixa eu molhar lá na frente. Porque eu tenho que ir ali na rua. Rapidez. Perfeitas. Tô amando experimentar esses filtros aqui do Instagram. É, quero agradecer as mensagens de carinho que vocês deixam aqui pra mim, que eu inspiro vocês. Gente, mas deixa eu falar uma coisa, não crie expectativa no outro, tá bom? Porque vai ter dia que eu não vou dar bom dia, que eu não vou aparecer, que eu não vou fazer stories. Porque isso aqui, gente, é um divertimento, é um passatempo. Eu não quero me sentir obrigada. Então, quando você cria expectativa demais, ah, se a Heloísa não der um bom dia, meu dia não vai ser um bom dia. Ah, se a Heloísa não mostrar limpar na casa, não vou limpar minha casa. Gente, não façam isso, tá? Não crie expectativas nos outros. Faça tudo que você gosta, faça por você, faça do seu jeitinho. A gente inspira, mas você não pode criar expectativa, tá bom? Só esse recadinho que eu queria deixar, porque eu deu vontade de falar. E por que que eu tô falando isso? Porque eu já fui assim, eu já criei expectativa no outro e não me dei bem. Eu fiquei frustrada, a gente se frustra. Então, a minha expectativa hoje é em Deus e em mim. Deus em primeiro lugar e eu venho em segundo lugar. Então, nada que o outro fizer, nada que o outro falar, eu vou tomar como prioridade na minha vida. Eu só sigo Deus. As minhas expectativas estão em Deus. Então, gente, a gente, né, ser humano, a gente tende a fazer isso mesmo. Vê uma coisinha ali, vê outra aqui, fica, né, cria aquela expectativa. Ai, que pessoa maravilhosa, que pessoa... Não, gente, não façam isso, tá? Só uma coisinha que eu queria falar aqui com vocês, mas eu agradeço as mensagens de carinho, tá? Eu adoro ler todo mundo e eu respondo. E agora deixa eu ir, que eu tenho que ir ali na rua, eu tenho que comprar carne, tenho que comprar ração para as bichinhas. As bichinhas são as passarinhas. E a casa já tá toda arrumada, já molhei planta, almoço já tá pré-adiantado. E depois é buscar meu fofuxo. Gente, o Lucas tá demais. Ele tá falando tanta coisa. Claro que tem coisa que eu tenho que decifrar, né? Mas eu consigo. Aí, às vezes, eu falo uma coisa e não é, ele olha assim pra mim e fala, não. Mas ele tá muito fofo. Então, é isso. Deixa eu ir lá. E, mais uma vez, muito obrigada, tá, gente? Beijo. Tudo bem? Olha que coisa linda. Já coloquei aqui na sala para enfeitar minha lua de maniana.
E aí, como que vocês estão? Tá tudo bem? Eu tô aqui, né? Na função da segunda-feira. Trocar roupa de cama, tirar toalha. Ai, aquilo tudo que a gente já sabe. E servir de casa, gente, não tem jeito. Tem que fazer todo dia, mas na segunda-feira eu troco tudo. E falei com vocês que eu uso meu cobre-leito 2 semanas. Uma semana eu uso de um lado, outra semana do outro. E por que que eu faço isso? Para economizar, né? Para não ficar lavando direto. E já usei o que estava 2 semanas e hoje eu troquei. Coloquei um outro ali. Então é isso. Vou colocar a casa no lugar. E hoje eu não vou caminhar porque a Carol tem reunião da escola. E eu coloquei uma mesinha ali na varanda e eu tô pintando ela. Eu vou fazer esse serviço hoje mais tarde. Então, eu não indo caminhar, eu vou terminar de pintar a mesinha, que eu já comecei ontem. Eu não tenho mais tinta aqui em casa, tirando aquela palha que eu pintei a casa, ainda sobrou um restinho. Aí eu misturei uns outros restinhos de tinta e deu um tom. Eu não queria esse tom. Mas a mesa tá muito ruim, sabe? Então, para ficar um lugarzinho limpo e agradável, eu vou usar essa tinta mesmo. Estou pintando a mesa e as cadeiras, porque eu tirei o sofazinho da varanda, coloquei lá no quintal e queria colocar a mesinha aqui. Aí, na hora que estiver pronto, eu mostro aqui, tá? Então é isso. Vou terminar de tomar meu café, que é o terceiro café, e vou continuar nas atividades. Não vou trocar a decoração, só acrescentei essa beldade aqui. E quero ver se eu pego uma FAO lá do painel para colocar aqui dentro também. Então deixa eu ir lá. Quem já chegou na casa da vovó? Gente, eu tô aqui, ó. Tirei o tampo dessa mesa aqui, porque ele tá muito ruim. E eu resolvi virar ele do outro lado. Então ele tá lá fora. Eu já dei uma pré-lixadinha e já passei a primeira demão de verniz. Só que ele tá com tipo uma colinha embaixo e eu tô tentando tirar na lixa. Na ponta da mesa. Se eu não conseguir, eu vou ter que cortar. Mas eu não queria cortar não, que essa madeira que fica aqui já é tão pequenininha. Então é isso que eu tô fazendo aqui, gente. Movendo, movimentando, fazendo as coisinhas que eu gosto. Esse tapete aqui eu tinha lavado ele final de semana, já secou, coloquei de volta. Tem alguns pratinhos aqui, ó, que eu quero dar um jeito de pendurar. Eu tenho esses dois pratos aqui, ó. Eu acho eles lindíssimos e eu quero pendurar na parede. Só, gente, que eu andei fazendo com cola quente e não deu certo, tá? Então, o que que eu fiz? Eu mesma fiz o suporte de arame. Aí deu certo. Inclusive, esse aqui, ó, tá com arame e aquele ali tá com cola quente. Depois eu vou tirar. Porque tinha um outro aqui, ó, que tava com cola quente e caiu. Aquele ali por enquanto tá fixo, mas eu não vou deixar ele com cola quente, que para mim não dá certo. Então eu mesma fazendo suporte, eu consigo, né, colocar vários pratos na parede. E aonde que eu vou colocar? Ainda não sei, eu tô pensando em colocar na cozinha. Depois eu mostro aqui. E a mesinha que eu falei que eu tava pintando tá aqui debaixo. As cadeiras estão aqui. Já dei a primeira mão. Eu não mostrei ainda porque eu não terminei. Esse aqui é o tampo da mesa, ó. Que eu tô tentando tirar uma colinha ali, ó. Mas vou ver o que que eu faço. Se eu não conseguir, eu vou ter que cortar. Aí deixei ele aqui fora porque tá com verniz, senão fica um cheiro muito forte lá dentro. E teve gente me perguntando dessa parede aqui, onde estavam aqueles espelhos. Tirei os espelhos, passei para ali, ó, e coloquei os pratos azuis e brancos aqui. Eu não mostrei porque eu não terminei. Quando tiver pronto, eu mostro. E eu queria fazer uma parede de espelho ali, ó, mas eu não tenho mais espelho. Depois eu vou ver se eu consigo. Então agora eu vou fazer almoço. Lucas acabou de dormir. Gente, aqui tá gelado. Fui ali arrumar a cozinha. Quase congelei minha mão. Eu tô com essa blusa de frio aqui, ó. Ela é bem quentinha, que eu ganhei de uma inscrita do canal. Ela mora em Portugal. E ela mandou essa blusa de frio pra mim. Essa não, ela me mandou três, já tem muito tempo. E ela é bem quentinha, eu tô com ela. Aí, eu já juntei os brinquedinhos dele ali, ó. Mas eu não vou arrumar agora, não. Porque eu não sei se ele vai dormir até na hora de ir embora. Se ele acordar mais cedo, ele continua por aqui.
Mas é isso, acabei de arrumar a cozinha, vou editar vídeo de orquídea. Lembrando, gente, que eu tô falando do frio, mas eu não estou reclamando, tá? Porque eu amo frio, pra mim tá ótimo. Bom, eu molhei essa beldade aqui hoje, como que eu faço? Eu fiz esse arranjo dela nesse cachepô maravilhoso e coloquei aqui, ó. Esse musgo, que é um musgo usado na decoração, é para fazer finalização de vaso e ele não pode molhar. Então, eu tiro o musgo, pego essa orquídea, coloco debaixo da torneira. Depois que a água for toda embora, eu venho, coloco ela aqui de novo e coloco o musgo aqui em volta. Só para fazer forração, sabe? Mas ele não pode molhar, não. Então, já molhei essa menina por hoje, tá perfeita. Vou molhar mais ou menos daqui uns 5, 6 dias, tá? Não precisa molhar direto, não. Então é isso. Deixa eu editar vídeo. Que frio! Tava aqui respondendo vocês no direct. Agora eu vou tomar meu banho, que eu vou caminhar. Com esse frio, eu vou caminhar. Eu amo. Adoro frio, né? Minha internet, gente, estava oscilando muito. Aí eu pedi o técnico, né, da Claro, para vir aqui dar uma olhada. Aí eles me deram um desconto e me deram mais internet. Vieram trocar o aparelho. Aí ontem, a hora que o rapaz estava aqui, eu reparei que ele ficou meio que olhando assim. Aí teve uma hora que ele virou e falou assim: "A senhora mexe com decoração?" Aí eu falei: "Por quê?" Ele falou: "Não, tá tudo tão combinando, tão arrumadinho." Gente, achei um barato ele falar isso, porque geralmente homem não presta atenção nessas coisas, né? Eu falei: "Não, é um pouquinho, né? Eu gosto. Eu posto alguma coisa lá no Instagram." Gente, mas eu achei um barato na hora que ele comentou isso. E acabou que o Lucas dormiu, né, de tarde. Aí eu fui lá para fora, dei mais uma demão lá naquela madeira. Não consegui tirar na beiradinha da mesa, onde estava uma colinha. E eu não tô querendo cortar a madeira, gente, porque senão a mesa já é pequena, vai ficar menor ainda. Eu acho que eu vou deixar. Ah, tá no pezinho da mesa mesmo, aí eu dou um jeito na hora que eu colocar a madeira ali. E aí fiquei fazendo mais. Aquele negócio, aquele suporte. Eu fiz mais alguns para colocar os pratos na parede. E eu tô vendo aqui aonde que eu vou fazer outra parede. Não sei se eu faço na cozinha. Não sei, vou pensar. E o espelho tava ali naquela parede do lado da televisão e eu tive que tirar. Porque tava dando interferência também. Então, de repente, eu faço uma paredinha ali, eu vou ver. Quando eu fizer, eu mostro, tá? Deixa eu responder a Solange, que me perguntou há quanto tempo que eu tô fazendo caminhada. Tem mais ou menos um ano e meio, direto. Nesse um ano e meio, a gente não ficou assim 5 dias sem caminhar. Às vezes acontece alguma coisa, igual nas férias a gente caminhou. Às vezes acontece alguma coisa durante a semana, 2, 3 dias no máximo. Mas mais do que isso não. E sábado e domingo, né? Mas a gente já caminhou sábado, domingo, mas sem nada muito assim, vamos caminhar. Então tem um ano e meio, isso mais ou menos. Quando eu tô voltando da caminhada pela rua de baixo, aí da rua de baixo até aqui minha rua, até o meu portão, eu subo correndo. Quando eu tô voltando pela rua de cima, na metade mais ou menos, aí eu venho correndo. Então eu dou essas corridas assim. Eu não corro muito, né, para não forçar, mas se bem que eu acho que até aguento correr mais um pouquinho. Mas eu não quero machucar meu joelho, né, gente? Porque o intuito aqui é não ter mais dores e graças a Deus eu consegui. Mas eu dou essas corridas, tá? E na volta eu gosto bastante, porque eu já tô com o corpo quente. Então é de boa, é tranquilo. Mas faz muito bem. E olha, gente, que eu tô pagando língua, porque eu odiava caminhar. Agora eu não fico sem caminhar. Eu não vejo mais a minha vida sem uma boa caminhada. É muito bom.